Estamos aqui mais uma vez para a gente falar um pouco mais do detector Vanquish 340 da Menelab, beleza? Então, hoje a gente está fazendo um testezinho aqui com ele básico, para a gente ver mais ou menos um teste de profundidade e o que ele consegue alcançar. Primeiro de tudo, eu quero falar para vocês que eu não estou aqui fazendo propaganda dessa marca, nem tampouco estou sendo patrocinado por eles, beleza? Mas a gente está aqui para mostrar a realidade. Aparentemente um bom detector, venho acompanhando aí vários vídeos, né? Inclusive eu uso um Equinox 800, como todo mundo aí já me acompanha no meu canal, está vendo que eu estou usando um Equinox 800 da Menelab. Então, hoje eu estou aqui com algumas coisas para a gente fazer um teste, como o anel de inox, tá? O anel inox. Uma aliança inox, um anel também de ouro, esse aqui é um anel de ouro, inox a gente está passando já, um anel banhado a ouro e uma bijuteria, tá? Com um banhozinho, um safadozinho. E também não deixando passar as relíquias, a gente está com a moeda aqui XX de 1778. Uma de 20 réis, finíssima, tá? Média. Uma X. E, para finalizar, uma 10 réis, Império, Dom Pedro, tá? Então, estamos com essa espécie aqui para a gente fazer o teste. Mas, desde já, eu já quero pedir para você chegar aí no cantinho da tela. Deixa aquele legal. Curte nosso vídeo, compartilha com seus amigos e familiares. E o mais importante, se inscreve no nosso canal para que a gente possa estar levando conteúdo para vocês, gente. Porque eu percebo que o detectorismo em si, hoje em dia já tem bastante canal de detectorismo e isso está deixando um pouco meio dificultoso, porque o pessoal procura coisas novas, tá? Mas o nosso canal, vocês sabem que é um canal de responsa, um canal de responsabilidade, onde a gente está fazendo o nosso trabalho e levando diariamente aí para vocês, constantemente para vocês, a realidade, a verdade. Não trabalhamos com fake, tá certo? Então, é muito importante, gente, que vocês se inscrevam no nosso canal, compartilhem nossos vídeos, tá certo? Fala para teus amigos sobre o nosso canal, para que a gente possa estar sempre levando conteúdo para vocês. Eu garanto que esse vídeo vai ajudar muita gente que está pretendendo, querendo comprar um Vanquish 340, 440, 540, então isso é muito importante, gente. Desde já eu já agradeço de coração, que Deus abençoe todos vocês, e a gente vai dar início ao nosso vídeo de teste do Vanquish 340, beleza? Também quero falar para vocês do nosso sorteio, gente, que eu já ia passar despercebido aqui. A gente está sorteando o Vanquish 340, para vocês que não tem detector aí, pode concorrer a esse lindo Vanquish que a gente vai estar sorteando aí para vocês aí, tá certo? Para você participar, basta procurar o vídeo lá do sorteio que já tá aí, nossa lista aí de vídeo. Procura lá o vídeo e bota, eu quero participar do sorteio da Pernambuco Detectores ou do sorteio do canal Pernambuco Detectores. E você já vai estar participando. Assista o vídeo todo para você ver quando que vai ser o sorteio. Isso é muito importante, gente. Outra coisa importante, quando você for fazer um vídeo teste desse aqui, jamais se você tiver com objeto na mão, tá? Tipo metal, deixe, porque isso aí com certeza vai aumentar o termo de sensibilidade do aparelho. Então tô tirando aqui, ó, meu relógio, minha aliança, que eu vou botar até aqui de prata pra gente fazer um teste, tá certo? E a gente vai estar iniciando agora. Então vamos começar aqui, ó, com essa aliança aqui, inox. Tá? Começando com ela, ó. Olha só, gente. Trinta e sete centímetros, tá? Teste da aliança prata 950. Trinta e um centímetro, tá, gente? 31 centímetros, vou estar afastando aqui para não deixar muito em cima.
Aliança em Notes. Trinta e cinco. Anel de ouro. Trinta e cinco centímetros. Anelzinho banhado a ouro, romanel. Finíssimo, tá, gente? Ó, finíssimo. Olha aí, gente, que bacana. 35 centímetros de profundidade. Uma bijuteria, tá? Trinta e seis. Agora vamos para essa parte bacana aqui, ó. Fazer o teste de relíquias, né? Com essa linda moeda aqui, tá? De 1778. Voltando de novo o foco aqui, ó. Então a gente pode ver que uma moeda dessa ela tá dando a 40 centímetros, tá? 40 centímetros. Tem essa aqui de 20 réis, tá? Não precisa mostrar de 20 réis porque eu já tô falando já, deixa o foco aqui para que o pessoal possa acompanhar. Então, ó, 37 centímetros. Essa de XR de 1816. Trinta e oito. Essa pequenininha aqui de 10 réis, Dom Pedro, Império. Gente, uma moedinha dessa tá pegando a 35 centímetros, tá? E pra gente fechar com chave de ouro, a gente vai estar tá testando o relógio. Geralmente vocês encontram muito também relógio em praia, rios, que o pessoal perde. Então a gente vai estar tá testando aqui, ó. Ó. Quanto mais a peça maior, quanto mais a quantidade de metal for maior, mais aí vai haver possibilidade dele pegar, tá? O relógio está pegando aqui, ó, a 50 centímetros, gente. 50 centímetros, ó. Centímetros o relógio, tá? Isso aqui, se eu for botar, nem se fala, tá bom? Que é muito metal misturado aqui. Mas a gente ainda vai fazer um teste, porque o detector de metal é assim: quanto mais quantidade de metal. E dependendo da profundidade, ele vai detectar. Se for uma aliancinha só, ele vai detectar com certeza o básico, né? 30, 35, 40. Mas quando é uma grande quantidade dessa aqui, imagina. Tá vendo? A grande quantidade de metal sempre vai detectar mais profundo. Como você viu o relógio. Grande quantidade de metal, ele vai sempre estar tá detectando a grande profundidade, tá? Ele aqui está conseguindo detectar a 50 centímetros esse relógio, tá bom? Então, gente, quero agradecer a vocês imensamente, tá? A vocês que chegaram até aqui no final do vídeo porque gostaram do conteúdo. Espero que vocês possam estar compartilhando e curtindo o nosso trabalho para que a gente possa estar gravando mais. E se você tem alguma opinião, alguma questão, alguma melhoria, pode deixar aí nos comentários para que a gente possa estar melhorando mais algumas coisas para vocês. Tá bom? Porque a gente está aqui mesmo por causa de vocês que estão aí do outro lado e gostando do nosso conteúdo. Hoje, graças ao nosso bom Deus, a gente tem passado aí dos 3 mil inscritos. Tá bom? Espero chegar aos 7, 10 mil, 20 mil. Quem sabe lá, né? Papai do Céu sabe todas as coisas. Então, hoje eu quero agradecer, tá? Por ter alcançado aí 3 mil inscritos. Também. E
Espero que vocês sempre tenham gostado dos nossos conteúdos e algumas melhoras, pessoal. Para a gente saber o que precisa ser melhorado, a gente precisa muito que vocês falem, tá? Então deixa aí no comentário aí embaixo aí, tá certo? Que a gente vai estar analisando e vai procurar sempre estar melhorando, sempre estar levando conteúdo para vocês. Não deixe o nosso canal morrer, tá bom? Porque, gente, de toda forma, hoje é difícil gravar vídeo. A gente hoje vai para um detectorismo, tem que estar levando câmera, drone, equipamento, essas coisas, para que a gente possa estar fazendo um conteúdo legal e de qualidade para vocês. Então tudo é risco, é trabalhoso, às vezes o tempo está com chuva, não dá para gravar, a gente volta sem gravar. Então há toda essa, como que eu digo, essa dificuldade, tá certo? Mas aí eu conto sempre com vocês. E outra, gente, a gente está trazendo novidade aí para o canal aí, tá bom? A gente está fazendo outra programação aí também que está envolvendo detectorismo. Vai ser muito bacana para vocês aí que gostam de suspense. Coisas legais aí tá vindo aí para vocês, tá bom? A gente vai estar visitando umas casas bacanas aí, antigas, com muita história, tá? História que o povo conta. Muitos senhores de idade, senhoras, conversam com a gente sobre casa mal-assombrada. E é de arrepiar, gente. Aguarde aí que vocês vão ver, tá certo? Então, se inscreve no nosso canal, participa do sorteio lá do Vanquish 340, tá certo? Que a gente tá sorteando de graça, vocês não precisam pagar nada. Só precisa falar, eu quero participar do sorteio da Pernambuco Detectores ou do canal Pernambuco Detectores, tá? Só vale um comentário só. Valeu! Can I be your superhero?